Boa noite, galera. Sejam todos muito bem-vindos mais uma terça tributária. Satisfação imensa estar aqui com vocês novamente. E eu já estou aqui com a minha caneta, que minha caneta mágica, que nós vamos ter hoje aulão, porque tem terça aqui que não é livezinha não, é aulão. E hoje é uma aula daquelas, uma aula que envolve muita gente, muita coisa boa e importante para você, que é sobre vendas. É exatamente o que funciona aqui na arte fiscal e eu vou ensinar para você você sabe quando a gente arregaça a manga que é para trabalhar né então hoje nós vamos trabalhar galera seguinte ó vocês aqui estão no chat comigo eu estou acompanhando e hoje vai ter muitas novidades para vocês porque essa Live ainda faz parte da nossa revolução da recuperação tributária parte 2 Olha eu já tô com medo aí se vai vir a parte 3 parte 4 parte 5 porque esse negócio não para de novi de criar novidades ó agora mesmo eu estava aqui sentado enquanto. aguardando aqui começar, né? Falei, vou sentar aqui para bater um papo aqui com os meninos. E aí nós estávamos falando o quê? Sobre estratégia de 2022. Exatamente, nós já estamos em algumas negociações muito top e sempre vai envolver vocês. Então, você fazendo parte do nosso time, você sempre vai estar envolvido nos nossos negócios. E isso é muito importante. A gente cresce juntos. Isso foi falado lá na Revolução da Recuperação Tributária, parte 1. Então, promessa é dívida! daqui para frente nós estamos todo mundo junto embolado aí eu quero saber se vocês estão comigo ou não estão comenta aí no chat pelo amor de Deus e galera eu vou pedir um favor para vocês ó já pega aqui ó dá um print nessa tela manda pro grupo de vocês aí convida a galera para vir porque vai rolar muita coisa boa e para você que tá lá no nosso grupo da revolução da recuperação tributária lá no grupo do WhatsApp também tem novidade para você hoje fechou então galera é o seguinte, ó, eu quero saber se vocês já estão colocando em prática o que vocês aprenderam no primeiro dia, na primeira live, né, que nós tivemos da Revolução da Recuperação Tributária Parte 2, e também agradecer todos os alunos que entraram no treinamento pela primeira vez na história, nós tivemos que encerrar as inscrições no quarto dia para poder planejar tudinho para vocês, porque nós não vamos colocar um monte de gente e depois aí o trabalho com vocês, né? Então, ó, eu quero começar aqui falando o seguinte para vocês. Nessa semana aconteceu o seguinte comigo aqui, ó. Exclusão do ICMS, da base do PIS e CoFINS. 2,5 milhões habilitados. Ah, Anderson, não é possível, não é possível, né? Vamos lá. Vamos lá, vamos lá, vamos lá, porque aqui a gente só fala o que a gente faz, e é por isso que vocês têm que confiar aqui no que eu estou falando para vocês. Opa, homologação deferida. Deixa eu cuidar aqui para não, não sair aqui o nome do cliente. Olha aqui, ó. Foca aqui, ó. No documento aqui, ó. 2.553, é isso? Já dá para ver aí produção. <laughs> Fechou? 2,553 mil. 2,5 milhões. Quantos por cento, Anderson? 15 15 por Opa, o que, que eu fiz aqui? Ih, minha, a minha TV aqui não está colaborando hoje. Depois os meninos vêm aqui arrumar. 2,5 milhões, 15 por Aí, nós fomos para o agronegócio. O agronegócio. Deixa eu pegar aqui também agronegócio. Duas propostas essa semana que nós estamos em negociação. Primeiro orçamento. Primeiro orçamento não, primeiro diagnóstico, no qual a gente pegou aqui, ó, e Fizemos para um aluno, exatamente um aluno está envolvido nessa aqui. Deixa eu tirar o nome do cliente e ó, e é tudo informação real, porque o aluno ele tá aqui, galera. E é o seguinte, possivelmente tá assistindo a live, então ele vai reconhecer esses valores. Primeiro valor aqui, ó, do agro, um trabalho 2,396. Quanto eu mostro aqui, se você quiser ela dar uma olhadinha, pode ficar à vontade. Aqui você tá em casa, tá? Então vai lá. <laughs> 2.396.000. Outra empresa do agronegócio. Só essa semana, tá, gente? 869 mil reais. Deixa eu dar o foco aqui. Ainda bem que eu fiz a unha. <laughs> tá legal? <laughs> 869 mil reais. É isso aí, você pode ficar à vontade, tá, moço? <laughs> então é isso aí, gente. Essa câmera tá boa, aquela ali? Pode vir nessa? Então fechou. Ó, só nessa brincadeira aqui, nós já falamos aqui de praticamente 6 milhões de crédito nessa semana. Os do agro, nós estamos aqui trabalhando na média de 30% do valor. Então, ou seja, nós temos aí um faturamento futuro aí, em média, de um milhão de reais em uma semana. Anderson, esses números são absurdos. Eu não acredito que isso possa acontecer. Pois é. É o que muita gente acaba não entendendo quando eu falo assim: que o Simples Nacional é apenas a ponta do iceberg. O Simples Nacional você ganha dinheiro. Ele é o seu colchão, ele te traz uma recorrência porque você consegue prospectar muito mais, mas você tem que trabalhar em pilares distintos. Muito obrigado. Aqui todo mundo é de casa, deu problema, resolve na hora, para vocês verem que é ao vivo o negócio, viu? Tá vendo? Se tivesse enganando vocês, não ia acontecer isso. Então, gente, aqui você tem que aproveitar e trabalhar três vertentes dentro do, do seu negócio simples nacional imediato dinheiro vendeu dinheiro lucro presumido lucro real aí inclui o agronegócio aqui também, tá? Duas frentes. Primeiro, administrativo. Segundo, judicial. Aqui você tem o efeito caixa imediato. Vendeu, fez o trabalho, 30 dias mais ou menos está faturando. Administrativo, você tem aqui caixa imediato. Às vezes, mais rápido que o próprio Simples Nacional. Porque se eu fiz o trabalho já tem débito para compensar, já compenso e já recebo. E aqui é o meu ativo futuro. Como assim, Anderson? É minha receita futura. Quando ela entra, ela faz esse boom dentro do meu negócio. Por exemplo, dois, eu te mostrei dois casos, um de 2 milhões e 300 mil na esfera administrativa do agronegócio e outro dentro do da esfera judicial com crédito habilitado de 2,5 milhões então essa empresa de 2,5 milhões ela vai compensar isso até mais ou menos março pelas contas que a gente já fez então até março nós temos aí em média aí ó 325 em média de 375 mil reais aí para faturar nessa empresa até março é um bom fluxo de caixa ou não é então é isso que eu quero mostrar para vocês como que a gente aqui faz esse tipo de trabalho, Anderson, como que antes do contrato eu preciso o quê? Eu preciso vender, eu preciso fazer com que essas empresas chegam até mim. Eu preciso entregar o meu contrato. Eu preciso fazer com que elas assinem, porque ver número é legal. Mas se eu não tiver a venda antes, eu não chego até ela. Então, hoje nós vamos falar como que eu estou fazendo aqui na arte fiscal que está trazendo esses resultados absurdos aí, graças a Deus, tá? Mas isso aqui a gente nem começou ainda, tá gente? Isso aqui foi um esquenta. Isso aqui foi um esquenta para vocês verem que o bicho vai pegar hoje aqui. Mas eu quero falar uma coisa para você. Antes da gente começar na nossa parte de conteúdo, eu tinha umas promessas para falar para vocês. Lembra que na outra live nós falamos o seguinte, olha, quem estivesse na live ia ter quatro sorteios do Tributário Prêmio, da licença do Café Tributário Prêmio, e um do PEC completo, que eram todos os meus treinamentos. Então nós teríamos cinco sorteios aí. Sorteamos e a galera não estava na live. Então, vocês sugeriram o que no dia? Falaram assim: olha Anderson, por que, é que você pega só quem estava na live e faz o um sorteio? A minha equipe fez isso então, tá? A minha equipe foi lá, selecionou todo mundo que estava na live e vai fazer esse sorteio aqui para quem estava naquela live daquele dia, tá? Da Revolução da Recuperação Tributária, parte 1. Quem não estava, segura aí, porque hoje vai ter novidade um monte. Então, equipe, quando estiver pronto para o sorteio, vocês me chamam aqui, eu pare e a gente faz o sorteio, tá bom? Aí vocês me dão um toque? eu já está pronto? Já. Ah, então bora, então vamos fazer logo o sorteio? Vamos começar já com chave de ouro aqui já? Vamos lá, vamos fazer o sorteio. Quem vai ganhar? Então, ó, primeiro são os quatro, são os quatro do Café Tributário Premium, ok? Os quatro do Café Tributário Premium. Depois nós vamos fazer o pack completo. Então, vamos ver quem são os quatro sortudos que vão ganhar uma licença aí do Café Tributário Prêmio. Manda bala! Olha, Juliana DC, Vera Paula Pontes, Karina Azevedo, a Karina ela falou tanto, tanto, eu lembro dela, eu sei quem é ela, ela falou tanto, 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 mandou muita mensagem para mim essa semana lá no meu Instagram, agora eu vi o nome dela, eu lembrei dela, acho que é a que eu estou pensando, lá do Sul, se for ela que estiver aqui na live, pergunta, fala aí se não é você, e Marcos... Ramazoto, então vamos lá Juliana, Vera Paula, Karina Azevedo e Marcos Ramazoto são as pessoas que vão aí ganhar o café tributário prêmio, e eu vou trocar aqui meu microfone rapidinho galera porque ele está dando um mau contato aqui, rapidinho Testando, funcionou. Seguinte, ó. Então, as quatro pessoas ganharam. E agora nós vamos sortear o pack completo, OK? O pack completo. Quem vai ser? Quem vai ser? O pack completo vai a todos os treinamentos do Anderson. Vai ganhar todos os treinamentos do Anderson. Bora lá? Olhando todos os nomes, uma pessoa. Bora. Roberta Lazarete. Roberta Lazarete ganhou todos os meus treinamentos aí, ó, de forma gratuita, e um presente nosso para você e espero aí que você faça bom uso, inclusive já vai começar as mentorias do Café do Tributário, não. As mentorias do treinamento Arte de Empreender. E você já vai estar tá na nova turma aqui com a gente. A nossa equipe vai entrar em contato com todos vocês. Parabéns aí, os sortudos aí, que ganharam aí esses prêmios. Mas, eu só comecei para esquentar, tá, gente? Porque vai ter mais novidade aqui. E também, para a gente falar de conteúdo, eu tinha uma outra promessa que eu tinha feito para vocês: que os 20 primeiros. Iriam ganhar o quê? Uma visita aqui na arte fiscal. Ia passar aqui um dia de treinamento presencial comigo, não era isso? Um café com Anderson. Então, nós temos a lista dos 20 primeiros que adquiriram o treinamento a arte de empreender. E daqui a pouco vocês vão saber mais sobre isso. Mas, a hora que a lista estiver pronta aí, produção, pode falar aí, galera, porque a gente já coloca aqui, tá bom? Aí vocês me dão ok, certo? Fechou. Gente, então vamos lá. Ó. A nossa ideia, para quem lembra dessa história, eu vou recapitular para vocês aqui não perder nenhum fio aqui, ó. Mesmo que você não me acompanhe há muito tempo, eu vou ter que voltar um pouquinho lá atrás. Lembra de um evento que eu fiz chamado Código Secreto Tributário? Que eu fiz lá na sala da minha casa. Você deve lembrar disso, que eu gosto dessas ousadias, né? E aí eu fiz lá na sala da minha casa, montei lá um negócio bem legal e. Nós falamos sobre prospectar cliente. Como que a gente prospecta cliente, né? A gente tinha que montar o que Vamos ver se vocês vão lembrar. Nós tínhamos que montar um jardim, para um jardim para poder atrair as borboletinhas. E quem eram essas borboletinhas? As borboletinhas eram os nossos possíveis clientes. E vocês vão lembrar que eu fiz até uma brincadeira no dia e eu vou refazer ela aqui para que todo mundo entenda onde eu vou chegar. Que geralmente, quando a gente não tem experiência em vendas, a gente caça a borboleta. O que é caçar a borboleta? Imagine isso aqui que é uma redinha, né? Sabe aquelas redinhas de desenho animado que a gente fica lá vendo? Quem assistiu o Pica-Pau aqui vai lembrar que ficava assim, ó, pulando e catando borboletinha. Tá? Ficava assim, não era assim que ficava? Caçando. Imagine que cada borboletinha daquela voando, voando é o seu cliente. E você tá aqui, ó, buscando o cliente, tá? Qual é a oportunidade que você qual a chance que você tem de poder conquistar um cliente você vai conseguir pegar uma borboletinha uma hora ou outra sim você vai conseguir mas qual é a forma de você conseguir atrair as borboletas você cria um jardim quando você cria um jardim você ao invés de ficar puf, caçando a borboleta você atrai a borboleta para dentro do seu jardim e esse atrair a borboleta é todo o trabalho que nós temos que fazer por trás dos bastidores para que o cliente seja atraído. Aí você vai falar assim para mim, a ah, Anderson, beleza, eu já sei que você vai falar que a gente tem que criar conteúdo, marketing de conteúdo, tal, você faz isso no seu Instagram. Isso é somente um ponto, galera. Isso é um ponto, mas o que eu vou ensinar para você aqui é um método infalível de vendas. Eu tenho certeza absoluta que se você fizer o que eu vou te ensinar hoje, eu não tenho dúvidas que você vai vender muito mais. Agora, eu gostaria muito que você fizesse o seguinte: nesse momento limpar a tua cabeça, limpaça a sua cabeça para poder absorver conhecimento e não ficar discutindo com as minhas ideias, mesmo que você não acredite nela e eu respeito isso, mas dê uma oportunidade de você testar. Porque o que eu estou fazendo não o, não foi o Anderson que inventou. Eu aprendi com maiores cases de mercado sobre vendas, Apliquei no meu negócio e deu certo. E hoje vocês estão tendo aí a oportunidade de utilizar a experiência com eu aprendi não Foi com uma pessoa, foram com vários casos de sucessos que eu estudei. Foram com várias pessoas, com vários empreendedores de sucesso. Entendendo o que cada um fazia para poder entender que dava para fazer de uma forma simples e sem dinheiro. Mesmo que você não tenha dinheiro para investir. Então, o que nós vamos tratar aqui agora é uma metodologia que é aplicável isso dentro do seu negócio, você terá resultado muito mais significativo. Mas, na hora que a gente começa a falar sobre vendas, a gente já tem que trazer um pouquinho, uma analogia para a nossa vida pessoal. Quem aqui conhece uma pessoa e já pede em casamento? Talvez vocês vão conhecer um louco ou outro aí que já faz isso na balada. Encontrei a pessoa, está na balada, você quer casar comigo? Olha, hein? Talvez apareça até alguém aqui que fez isso e está casado e vai queimar minha língua aqui. Mas eu quero dizer, não é normal que isso aconteça. Por quê? A possibilidade de você levar um não naquele momento, ela passa a ser absurda. E é exatamente isso que você faz com o seu cliente. Você não conhece ele e você pede ele em casamento. Como assim, Anderson? Quando você conhece ele, você já quer que ele compre de você. E na relação de negócio, o comprar é um casamento. o casamento. Compra... O comprar, ele não está na ponta da pirâmide. Ele está aqui embaixo. Contrato. Por quê? Primeiro, você atrai. Olha se isso não tem a ver com a nossa vida pessoal. Primeiro eu atraio. Depois eu me relaciono. Depois eu oferto. E aí eu fecho o contrato. Olha na sua vida pessoal. Você atrai você se relaciona, você faz o pedido do casamento e assina os papéis do casamento. Simples assim. Essa metodologia que aplicável ao seu negócio vai fazer você conquistar muitos e muitos clientes. A grande questão aqui está no seguinte. Como fazer isso? Como fazer isso? Aqui tá fácil. Esses dois são os pontos principais que vocês têm que trabalhar. O maior esforço da venda, a galera acha que tá aqui, ó, no fechamento. Eu coloquei contrato, mas eu poderia colocar fechamento do negócio, poderia colocar qualquer ação aqui que, que remetesse ao ao fechamento do negócio é o nosso opa ganhamos né ganhamos a maior força de negócio ela tem que estar tá aqui ó é aqui aonde você gasta dinheiro é aqui que você gasta tempo porque quando ele chega aqui nesse momento aqui esse cara já te conhece ele já te deu abertura ele já te atraiu você já atraiu ele para você ofertar para ele fechar, é mais fácil. Agora, atrair e se relacionar é o ponto mais complexo. Aí eu quero entender para vocês. Até aqui faz sentido para vocês? Vão respondendo aí e eu vou ver se a nossa listinha aqui das 20 pessoas já estão prontas. Tá pronta aí, meu amigo? Então, bora colocar aí as 20 pessoas que já ganharam a visita aqui na arte fiscal. Olha aqui, ó, vou falar aqui para vocês. Eu consigo ler daqui para o pessoal poder me ver, tá? Então, <laughs> vamos lá. Talita Daniela Dias, Tiago Rodrigo Marcolino Barbosa. Se tiver aqui, ó, já vai falando. Eu, eu, aqui, ó, Faz barulho porque você vai estar aqui comigo aqui em São Paulo. Rodrigo de Vasconcelos Tenório, Marcelo Xavier Citônio, é isso. Citônio. Marcelo Xavier Tônio, Alexander Fagner de Lima Oliveira, Rodrigo de Vasconcelos Tenório, foi o que eu tinha falado. Isabela Luna, Núbia Araújo, Núbia Araújo de Oliveira Calvi, Marcelo Augusto Rodrigues Figueiredo, Gisele de Barros Origuela, acho que é isso, Origuela Ventura, Simão Pedro, aí esse sobrenome aqui é complexo, pera, eu vou tentar falar ele. Wolf é isso? Wolf Graham Mike, acho que é isso. Ele vai saber quem é. <laughs> GM Cristina, Marco Antônio Maleski, André de Paula... De Pádua, André de Pádua Ramos, Vera Paula de Mas Pontes e Felipe José de Souza Lima. Opa, tem mais. José Rodrigues, Thaís Helmit. Thais Helmit, Guilherme Silveiro Vaca, Leonardo Valeriano. É isso aí. Leonardo Valeriano da Costa e Jonathan Oliveira da Conceição. Só igual a pronúncia aqui de nome, desculpa, é que está um pouco longe a tela aqui. E eu tentei aqui visualizar. Tá né galera, tá aí? Galera, vocês foram aí ó. Já estão aqui comigo aqui em São Paulo na Arte Fiscal. Então nós vamos preparar aqui uma recepção muito legal para vocês, mas vai vir mais gente. Já vou dar um spoiler aqui: vai vir mais gente com vocês, então segura aqui na live porque vai vir mais gente. Ó, fiquem aí, legal, gente. Então, aqui quando a gente fala em atração. Ok, que é o primeiro tópico aqui. Qual que é a forma que eu consigo atrair um cliente? Aí nós temos duas linhas. Eu vou separar aqui os dois lados, tá? A primeira linha é através do marketing digital. Legal, Anderson. Marketing digital. Aí nós vamos entrar nesse, nesse ponto mesmo. Eu vou ter que fisgar esse peixe quando eu quero pescar. O que, que eu faço? Eu jogo uma isca. Não é assim. A gente vai lá cavar, coloca uma isca lá, joga na... o peixe comeu, eu trago o peixe para mim. É exatamente o que vocês vão fazer. Vocês vão jogar iscas, iscas que se relacionam ao, ao seu público, que faz sentido para ele, óbvio, para que ele se atraia por você. E quando ele se atrair, ele vai deixar o contato dele, que ele vai se relacionar com você. Ok? No relacionamento, antes da oferta, não cometa isso. Ah, não, recebi um leads. Não cometa esse erro. Recebi um leads aqui. Ele comeu a isca. Top. Aí o que eu vou fazer? Vou para a oferta. Opa, vou oferecer o meu produto. Opa, lembra-se que tem uma etapa de relacionamento aqui. E o que, que é esse relacionamento, Anderson? É gerar. Mais conteúdo. Quando eu falo conteúdo, eu não estou falando de vocês ficarem gravando somente vídeos, vocês fazerem e-book. Vocês podem se relacionar da melhor forma possível. Você pode se relacionar com esse cara fazendo uma ligação sem intenção nenhuma de vender. Como assim? Vamos lá. Esse cara foi lá, você fez um material. Lá, uma matéria. Sei lá, você pagou essa matéria para ser publicada em um jornal, alguma revista. Tal e você pegou e começou a disparar isso. Daí baixa agora a entrevista. Conheça a entrevista que eu fiz, o vídeo tal explicando sobre o segmento de farmácia: como que a, as empresas de farmácias podem é, gerar caixa em momento pós-pandemia. A retomada chegou, é hora de gerar caixa. Empresa de autopeça, como gerar caixa de imedi imediato? Enfim, você vai criar um tópico que vai atrair. A galera vai clicar, vai deixar o contato. Aí você volta o retorno para ela. Oi, fulano, tudo bem? Eu vi que você mandou aqui, é, você recebeu o nosso conteúdo. Eu queria saber o que você achou da nossa matéria, do nosso conteúdo. Para nós é importante entender é, qual que é a sua necessidade, entender o que está acontecendo tal. Você se relaciona e não vende nada. Ok, vou deixar aqui então o, o nosso contato para você. Inclusive, eu quero fazer um convite para você. Você pode estar sendo direcionada ao nosso grupo da empresa. Lá a gente solta notícias diárias lá, ou semanais, ou quinzenais, ou mensais, enfim. Só não deixa um espaço muito longo sobre o seu ramo de atividade, aonde eu consiga, é, aonde você vai conseguir ter mais cada vez mais informação para o seu negócio. E tudo isso de forma gratuita. Aí você vai trazer esse cara para ter conteúdo. E aí você tem que fazer o quê? Alimentar. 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 Aí você vai chegar no momento e você vai fazer uma, sei lá, uma live, um evento. Por exemplo, o um sindicato. Vai lá no sindicato e fala assim, ó. Sou do, é do segmento de farmácia, não é? Poxa, eu tenho um trabalho assim, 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 assim. Você não quer gerar valor para o seu sindicato? Então é o seguinte. Convida essa galera aqui, ó. Para vir para o evento, eu já tenho até alguns leads aqui que você pode convidar em conjunto com os associados de vocês. Que inclusive esses leads meus podem virar um associado. Você cede a casa, libera o espaço. O que a gente fechar de contrato aqui, você também é remunerado porque você tem uma participação nesse negócio. Fechou, ok. Aí você vai fazer a oferta. Ah, mas isso dá muito trabalho até eu gerar é, um número suficiente de pessoas. Gente, você pode fazer isso a cada 10 pessoas. Como assim? Eu vou fazer um evento para 10 pessoas? Sim, porque daí não é evento, é uma reunião específica, ela vira até mais íntima. Quando você vai casar, e eu estou colocando o contrato, muitos advogados aqui, né? Já entende o contrato até na questão do casamento mesmo? <laughs> Quando a gente vai para essa linha aqui, quanto mais, mais íntimo for, melhor. Quanto mais íntimo for, melhor. Então, quanto menos pessoas ali envolvidas no negócio, mais fácil você fechar. É mais fácil você fechar... De 10 pessoas que estão lá, você fechar 5... Do que se for 100, você fechar 50. Você não vai ter o mesmo número de conversão. A sua conversão sempre vai ser maior em percentual quando tiver menos pessoas. Porque se tornou mais íntimo. Então, tudo é da forma que você vai vender esse trabalho. Então, você pode fazer um evento para 100, 200, 300 pessoas, e não é um evento que eu estou dizendo que você vai se apresentar, palestrar, não é isso. Não, não é um evento desse tipo. É um evento onde você vai levar conteúdo para eles. Não é um evento onde você vai ficar falando, ah, eu sou o Anderson Souza, sou o CEO da Arte Fiscal, da Equilíbrio Contábil, eu tenho 20 anos de experiência, de lá para cá eu já recuperei mais de 200 milhões de crédito, esse ano aí já vamos bater 300 milhões de crédito recuperado, eu tenho muito orgulho, desculpa, o cara não levantou lá, ele não saiu da empresa dele para ouvir quem eu sou, ele saiu de lá para entender qual a oportunidade que ele tem. Ele deixou os filhos na casa dele, ele não jantou com a esposa aquele dia, ou a esposa não jantou com o marido. Por quê? Porque ele quer entender que momento que ele está na vida dele, o que essa pessoa que está lá, que ele vai conhecer hoje, pode resolver na vida dele. Então, nessa oferta, você tira da sua vida o ego. Esse, esse é o maior ponto que atrapalha as pessoas em uma venda: o ego. As pessoas querem vender mostrando que elas são. Desculpa, você só vai vender quando você resolver a dor do cara. Então toma muito cuidado com isso, tá? Desculpe aqui, senhores, mas eu sou um cara muito honesto. Então, principalmente, principalmente advogados e advogadas, tomem cuidado com isso aqui, tá? Isso eu vejo. Eu estou há 19 anos na área. E eu vejo muita gente não fechando negócio em mesas de reunião que eu estou presente por conta disso. Hoje eu estava fazendo uma reunião com um cliente, inclusive com uma aluna. E a reunião tinha tudo para ser tensa. Porque o cara, o que ele queria da gente era uma coisa assim muito absurda. E tinha tudo para ser uma reunião tensa. A reunião foi conduzida de uma forma onde nós acabamos falando que. No final de tudo isso aqui, meu amigo, tem uma churrasqueira atrás de você aí. Então a única exigência que eu tenho, você vai me convidar para um churrasco aí na sua casa. Mas tem que ser aí, ó, na churrasqueira da sua casa, porque a gente vai ser amigos. Cara, corte isso aqui, traz a simplicidade para sua vida. Isso vai te gerar muito, muito mais dinheiro, muito mais dinheiro. Legal? Então, a hora que você fazer isso aqui no marketing digital, isso começa a te dar resultado. E aqui, para você atrair esse cara, aos poucos você vai colocando dinheiro. Quanto mais dinheiro você conseguir colocar aqui na atração, mais possibilidade você vai ter de ter uma conversão aqui maior. Aí você sempre tem que estar tá medindo, né? Por exemplo, eu atraí aqui, sei lá, 100 leads dos 100 leads, eu estou conseguindo manter 50. Ok? Deixa eu pagar aqui para ficar melhor, vai? Vamos fazer um negócio mais bonitinho. Então, eu atraí aqui, ó, 50. Dos 50, 100, né? Que eu coloquei 100. Dos 100, eu consegui me relacionar com 50. Ok? Uma conversão de 50%. Eu consegui ofertar para 25 ou pá, cento Mas eu converti aqui oferta. Ofer para contrato, né? Contrato. Eu consegui converter aqui dois. Ixi. Eu fiz todo um trabalho aqui, aqui, aqui fechei dois contratos. O que, que eu tenho que fazer? Eu vou melhorar? Onde eu vou jogar mais leads? Eu vou investir mais aqui para trazer mais? Eu vou melhorar o meu relacionamento? Eu vou ofertar melhor? Não. Eu tenho que resolver aqui no meu fechamento. Eu vou colocar mais dinheiro, vou perder mais dinheiro porque o meu problema está aqui. Então, quando você mede essa pirâmide aqui, tá? A gente começa, que isso aqui na verdade é um funil de vendas, ao contrário, tá? Se a gente inverter a pirâmide, aí vai chamar funil de vendas. Se a gente deixa assim é pirâmide. Enfim, é tudo a mesma coisa. Tudo a mesma coisa, tá? Se você colocar aqui, por exemplo, importante é você entender a lógica, a ideia do negócio. Quando você coloca aqui, ah, eu fechei aqui, ó, 25. Tudo que entrou, eu fechei. Tudo. Então o que, é que você faz? Cara, comenta essa produção aqui, então eu vou colocar 200, porque vai chegar 100 aqui, vai chegar aqui 50 na oferta e eu vou fechar 50 contrato. Então quando você mede essa situação, você tem condição de entender aonde está o seu erro e você não gasta dinheiro à toa. Tá claro isso para vocês galera? Tá claro isso, inclusive gente, essas aulas aqui de vendas tem tudo no nosso treinamento, tá? Tem tudo no nosso treinamento é, da arte de empreender, tá lá. Então, poxa, tem mais, tem mais detalhe lá. Então, a gente não vende só a parte técnica né, no treinamento. Ok. E aí nós temos o outro lado da pirâmide que eu comentei com vocês. Porque no marketing digital, até você atrair, relacionar, você Sim. ofertar e o contrato, você tem um time. E esse time você vai ter que ter aí, despender aí de um valor para poder te manter. Mas em contrapartida, você vai trabalhando o outro lado da pirâmide, que é a linha ativa. Como assim, Anderson? Como que eu faço a atração aqui? Leads frio. Porta a porta. Como assim? Vamos lá. Existe um público que você sabe que ele existe, ele não te conhece e você vai ofertar para ele. Mas você vai ofertar o quê? Você vai ofertar o contrato? Não. O que, que você vai ofertar para ele? Você está apenas atraindo ele. Você vai ofertar uma relação. O relacionamento aqui a gente chama que é a visita. Então, a minha venda no primeiro momento aqui, né? Eu estou aqui na atração. Quando eu estou falando com esse cara aqui, eu não vou vender aqui o contrato, ofertar para ele o contrato. Eu vendo aqui a visita. Quando eu vou lá visitar ele, eu explico sobre o que eu trabalho. É lógico que aqui eu tenho que dar uma base para esse cara. Do que que eu vou? Por que ele vai receber um consultor técnico meu, por exemplo? Um, é, outros falam um executivo de vendas, enfim, né? São as pessoas que estão na rua. Então, essa equipe: você pode ter o telemarketing fazendo as ligações, você pode ter aqui o executivo de vendas, você pode ter o consultor de negócios. Aí você dá o nome que você quiser. né? O importante é que você tenha essas funções. Aí o telemarketing fez aquela ligação, explicou o tipo de trabalho, agendou a visita. Na visita é realizado a oferta e o melhor é sair com o contrato assinado. Mas às vezes não dá, então você tem aqui a possibilidade do contrato. E aqui você mede da mesma forma. Por exemplo, quantos contatos eu estou fazendo? Ah, eu estou fazendo 100. Quantas visitas foram realizadas? 20. Tá bom. Ok, dentro das 20 eu ofertei para as 20, sim, porque eu estava lá, eu ofertei para 20. Quanto que eu converti? 10 opa, 50% aqui da oferta. Então, o que eu tenho que melhorar aqui? Melhora melhorar a visita. Eu tenho que se eu tenho 100, eu tô convertendo 20, tento melhorar aqui para converter um pouquinho mais. Ou eu sou lead e aí você vai medindo. Agora, esse lead, esse cara te conhece? Não. Então, como que você vai entrar em contato com esse cara? Como que esse cara vai ser atraído por você? Você faz uma coisa que é mega, mega importante. Preparação do lead. Quando você faz a preparação do lead, você tem que ter já saber com quem você vai falar, mais ou menos aonde aquela empresa está localizada. Você vai entrar no site do Google, você vai ver ela, você vai se identificar com ela antes mesmo de você fazer começar a fazer as ligações de agendamento ou mesmo o porta a porta. PAP que a gente chama, né? Por quê? Porque você caracteriza uma sintonia maior com a pessoa. Você não está ligando aleatoriamente para ela. Você fez uma pesquisa de mercado. E aí você tem que tomar um cuidado para você fazer o seguinte. Você pode ter uma pessoa que ela é muito boa na área de vendas. Então vamos imaginar aqui, ó. Você parar aqui, ó. Nós temos o telemarketing, tá? e nós temos aqui o porta-a-porta -porta. cara legal top no telemarketing eu tenho uma menina lá que ela liga muito ela converte muito top muito legal poxa no PAP eu tenho uma pessoa que ele sai de manhã ele sai parando em todos quanto estabelecimento e ele fecha tudo se você fazer esse cara preparar esse lead para você, você está perdendo o tempo dele com o que ele faz melhor que é o vender. Então, tanto para esse cara quanto para outro cara, você precisa aqui de uma pessoa que pode ser um estagiário que vai fazer toda a preparação do lead para que Alimente a base do porta a porta e alimente a base do telemarketing. Agora, entenda o seguinte: aqui quem eu consigo atingir geralmente simples nacional. Porta a porta. Simples nacional. Talvez, talvez aqui você consiga trabalhar o um lucro presumido ou um lucro real. Mas é um pouco mais complicado. E para eu aprender o lucro real ou o lucro presumido, Anderson? São esses dois que fazem efeito: marketing de conteúdo, canais em YouTube, blog, enfim. E parcerias. Você só vai ter contato com esses caras do lucro real ou presumido por duas situações. Ou ele está com uma necessidade dentro da empresa dele, ele foi buscar o assunto e te encontrou. Encontrou seu site, encontrou o seu serviço, se o seu, ca... se o seu site está bem ranqueado no Google, talvez ele vai te encontrar. Se você é uma autoridade no mercado, se você tem conteúdo. Ou Através de quem já tem a confiança do cara, que são os próprios parceiros. Então, eu pego um escritório de advocacia lá, que ele atua na área civil, por exemplo, e eu falo: vamos pegar a parte tributária dos seus clientes. A gente faz um plano de negócio, unimos forças aqui e a gente vai escalar esse negócio. Então, você faz a venda, eu faço a execução do trabalho na execução assim que eu digo. Meu escritório faz a execução, não eu necessariamente preciso fazer a execução. Certo? Quero saber se vocês estão gostando, se vocês estão curtindo, se está fazendo sentido para vocês, e eu vou contar agora mais uma novidade aqui para vocês, ó. Vamos lá. Eita, que agora vem. Hein? É o seguinte, galera, nós estamos aí com praticamente 45 minutos de live, é isso? É isso aí, né? Mais ou menos isso. 45 minutos de live. Nós falamos, né? Vamos voltar um pouquinho lá na nossa primeira live da Revolução da Recuperação Tributária, parte 1. Nós falamos lá que os 20 primeiros ganhariam aí o treinamento. O treinamento ganharia, não, ganharia a visita aqui na Arte Fiscal. O treinamento vocês compraram, né? Os 20 primeiros ganhariam a visita aqui junto comigo, aqui na Arte Fiscal, né? Aí. Vem a galera do choro, do, do choro, né? Que sempre tem, né? Tem jeito, né? A galera do choro. Não consegui o cartão ontem. Meu cartão virou hoje. Tal que não sei que tem. O que nós vamos fazer. Tal e o suporte ficou louco, maluco. As vagas estavam encerrando. E aí nós decidimos fazer o seguinte: indiferente. Diferente de você ter comprado nas. Lá nas 48 horas, tá? Ou você adquiriu depois, até o encerramento, como nós tivemos aí uma redução de, de prazo, porque graças a Deus chegamos no limite, final de ano, não imaginava que isso ia acontecer. A gente liberou a visita para 100% da turma A Arte de Empreender no Mercado Tributário dessa turma dessa semana. Ok? A gente está liberado. Todos que adquiriram treinamento vão fazer uma visita que vai ser organizada pela nossa equipe. E é óbvio que a gente não vai deixar a galera lá de trás, que estavam nas outras duas turmas, de fora dessa. Então nós vamos combinar, nós vamos separar um número de vagas também para essa galera. Não vai dar para chamar todo mundo, né? Lá eles participaram de um outro projeto que era da Seja o Sócio da Arte Fiscal, e vocês participaram do projeto da. Da, da visita aqui na arte fiscal, então, mas nós vamos separar um número lá para uh, sortear entre eles para cada turma, tá? Para que a gente seja justo com todo mundo aqui. Assim, a gente faz aqui para ajudar todos vocês. E aí, a minha equipe, e aí eu quero. A gente vai combinar tudo direitinho, bonitinho para vocês, tá? Para que vocês entendam. Quando vai ser, para que vocês façam a programação, enfim, a gente vai ver o número de pessoas, a gente vai fazer aqui dentro da arte fiscal. Agora, com esse número de pessoas, não dá para ser, então nós vamos reservar um espaço aqui, aqui em São Paulo para que vocês possam aqui passar o dia e ter um evento presencial aqui comigo, um dia inteiro, comigo e com a minha equipe, tá? Então aí a gente vai trazer a galera de vendas da Arte Fiscal, nós vamos trazer aqui a galera da operação, enfim, vocês vão poder trocar figurinha aí com a galera durante um dia todo aí e ter aí um aprendizado junto comigo, tá tomando aquele cafezinho maroto aí, certo? Então vai ser um encontro muito legal aqui para vocês. E aí já dou parabéns para você aí, né? É, tanta gente pede para conseguir vir aqui, eu não consigo abrir. Até peço desculpas, gente. Muita gente pede. Olha, se eu quero ir na arte fiscal, de verdade, se eu abrir a exceção para uma pessoa, eu tenho que trazer todo mundo, senão não é justo. E se eu Poderia, se eu liberar as pessoas para vir aqui, gente, na boa, eu não consigo trabalhar, porque todo dia vai ter gente aqui, graças a Deus, né? Que a gente é querido no mercado e a gente sinal que ele tá fazendo um bom trabalho, eu fico muito feliz, mas é que. Acaba é, não dando, né? Não funciona, né? As pessoas às vezes querem passar aqui e falar, não, deixa eu ficar uma semana aí. Mas aqui também é uma empresa né, que sustenta famílias, que tem sócios, enfim. Então a gente toca que a gente tem responsabilidade também operacional, então acaba não dando, né? Infelizmente. Não... Então a gente abre esses caminhos para que a gente tenha uma proximidade melhor. tá? E aí a minha equipe foi lá e fez a recontagem de tudo. Então nós falamos, ó. Geralmente a gente fica sete dias com as inscrições abertas no treinamento. A gente preferiu encerrar com antecedência para não prejudicar ninguém e a equipe poder organizar o número de pessoas e foi organizada, tá? Só que daí nós vamos fazer o seguinte. Nós vamos fazer o seguinte. A Adriana, que vocês conhecem, é possivelmente já conversaram com ela o WhatsApp, é o meu braço direito aqui no escritório. Falou o seguinte, Anderson. Agora que a gente colocou tudo na casa em ordem bonitinho, tem algumas pessoas que tinham gerado o boleto e acabaram não efetuando a compra. O boleto venceu. Nós restamos: restam 10 vagas. É esse número? É esse número? 10 vagas mesmo? 10 vagas, né? 10 vagas. Então, assim ó, a gente vai abrir só 10 vagas e aí quem entrar nessas 10 vagas, tá, para poder fechar a turma de vez, vai estar tá aqui também comigo aqui nesse evento, OK? Então, uma das grandes surpresas era não é, se vocês não adquiriram por conta de falta de cartão de crédito, por falta de, de condição, vai lá falar com a Adriana, porque tem condição via boleto bancário, tem condição de pagamento inteligente, você só consome o limite do seu cartão, sem precisar ter o limite todo disponível, ou você pode fazer diretamente no cartão em 10 vezes sem juros. Enfim, você tem um monte de possibilidade aí. E nós separamos aqui um videozinho para mostrar. Para vocês, tá? Um videozinho aqui bem legal para que você entenda exatamente do que eu estou falando, tá? Então, ó, só 10 vagas, hein, galera? Não vai ter mais que isso. Só 10 vagas. Agora assista esse vídeo para vocês entenderem o que está esperando. Tá liberado aí? Bora lá então. É exatamente isso que você vai encontrar no nosso treinamento. Tudo na prática, você vai ter teoria, você vai ter prática, enfim, você vai ter tudo o que precisa. E lembrando que nós só temos mais 10 vagas. Depois, nós só teremos aí possivelmente uma nova turma lá para abril ou maio, porque no início do ano, nossos projetos aí já estão voltados a um outro projeto e aí não... Posso garantir para vocês quando nós teremos uma nova turma, ok? E dentro dessa turma Arte de Empreender no Mercado Tributário, ou seja, qualquer turma da, da Arte de Empreender, vocês já estão incluso aí o treinamento do agronegócio. Tudo que nós estamos fazendo aqui na Arte Fiscal, vocês terão aí no treinamento. Só temos 10 vagas. 10 vagas, esse é o número que nós temos aí para você poder adquirir. Então, é isso aí. Link está na tela, galera. Aí para vocês poderem aproveitar, QR Code aí na tela também, para você, ó, aponta a câmera aí para o QR Code e você define a melhor forma de pagamento e não deixa de aproveitar. O importante de tudo, você tem sete dias de garantia. Não voltou do curso? Você sai e a gente devolve o dinheiro, não tem problema nenhum, ok? Galera, eu quero agradecer a vocês, muito obrigado pela presença de vocês hoje. Eu espero que eu tenha contribuído para o desenvolvimento de vocês. Se vocês aplicarem tudo que vocês aprenderam hoje aqui, eu não tenho dúvidas que vocês terão muito mais sucesso nas vendas de vocês, legal? E agora eu estou aguardando vocês o ano que vem aqui na Arte Fiscal para a gente tomar aquele café maroto. Café de manhã, né, gente? Por quê? Depois das seis horas, a conversa muda, né? <laughs> oh, o café não vai rolar mais. <laughs> gente, eu estou muito ansioso para esse dia, vai ser um grande prazer encontrar cada um de vocês, tá bom? Parabéns a todos vocês aí também que ganharam aí o nosso sorteio. Fiquem com Deus, uma excelente semana e a gente vai se falando aí durante a semana. Aqui no Instagram mesmo, né? Instagram, YouTube, aí vai. <laughs> Tchau, gente. Fiquem com Deus. Meu nome é Daniel Rodrigues de Souza. Meu nome é Priscila. Meu nome é Diego De Amo. É, me chamo Graciele Ferreira. Eu sou proprietário da franquia Forrenta no Brasil, da DRS Inteligência e Negócios, uma empresa especializada em franquias, e agora é proprietário da Arte Fiscal Campinas. A minha empresa é a Devan Recuperação Tributária. Atualmente eu trabalho, é, tem, eu tenho uma empresa, faço recuperação tributária por ela também, mas eu também sou é, gestora operacional da Arte Fiscal. Eu trabalho na arte fiscal. Eu iniciei o curso em março de 2020. 2019, eu acho que foi a primeira turma. Eu comecei em janeiro e finalizei o curso no mês de março. Na verdade, assim, é, eu comecei o curso por uma necessidade que eu tinha pela minha empresa, que eu precisava de um. É, na verdade, foi um encontro né, de informações que eu estava com a execução de um trabalho de ressarcimento e eu buscava algo relacionado no mercado. E aí eu encontrei o Anderson, o curso do Anderson, é, na verdade foi a live que ele fez na casa dele, e aí é, me interessou fazer o curso, e eu fiz o curso é, especificamente para suprir essa minha necessidade que eu tinha com esse cliente que era da minha empresa. E, e depois desse curso a gente estreitou as, a amizade, enfim, a, a questão né, do conhecimento em si, e aí deslanchou, então assim... É, foi muito, assim, foi primordial para mim o um curso, tanto profissional para suprir essa necessidade desse meu cliente, como hoje no status que eu tô na área fiscal. Foi um novo rumo que que me deu na vida, profissional, gerando muitos benefícios, obviamente, na minha vida pessoal. Então, hoje é, é até complicado de falar porque realmente transformou muita coisa. Eu, Hoje eu tenho mais liberdade. Hoje eu consigo trabalhar planejado. Hoje eu consigo ter mais tempo com a minha família. Hoje eu consigo ter uma equipe que me dá o suporte para poder viver esses momentos. Graças à recuperação tributária aí que desde 2000. E... Iniciei ali em 2019, mas me aperfeiçoei mesmo com o Anderson em março de 2020. E de lá para cá, graças a Deus, só melhorou. É, eu mudei totalmente, né? De assistente fiscal, quero, que eu sempre fui. Eu comecei a fazer trabalhos de forma independente com um amigo meu, a gente meio que montou uma sociedade. Então, a gente montou uma empresa, uma coisa que eu não tinha interesse em fazer e de repente eu percebi que eu podia ter o meu negócio através da recuperação. Nós já recuperamos mais de 9 milhões de reais só para as empresas do Simples Nacional. Mais ou menos em torno aí de 600 empresas. Até o presente momento, 500 mil reais. Foi um milhão de recuperação. Agora, com a arte fiscal, foram já vários aí Façam hoje, não deixe para amanhã. A oportunidade bate na sua porta hoje. Se você deixar passar, você não vai pegar o timing do negócio acontecendo. Conhecimento é sempre bom. O Anderson ele tem uma, te... uma didática muito boa. Ele fala de uma forma muito simples, porque às vezes a gente vê conteúdo, mas... Parece muito distante da nossa realidade pela forma como é passada. E ele traz isso o dia a dia para a gente. Então é muito, é muito bom você conseguir ver isso de perto. Pode sair dessa dúvida, sai de cima do muro. A gente só anda quando a gente, é, quando a gente toma decisões e isso é uma decisão. Meu nome é Daniel Rodrigues de Souza. Meu nome é Priscila. Meu nome é Diego Deamo. É, me chamo Graciele Ferreira. Eu sou proprietário da franquia Forrenta no Brasil. Da DR...